Fala, meu povo! Recentemente eu fui convidada pela Netflix para conversar com a Lana Condor e o Noah Centineo, nossos queridos protagonistas de Para Todos os Garotos, na verdade, para a franquia agora de Para Todos os Garotos. Já tem o primeiro filme na Netflix, chegou hoje o segundo filme e o terceiro filme já está mais do que confirmado para chegar no ano que vem. Também no catálogo da Netflix. A gente sabe que comédia romântica adolescente conquista o coração de todo mundo em todas as idades. E essa história, particularmente, mostra o desenvolvimento de uma personagem muito forte, muito poderosa, que por si só seria muito feliz, mas que ela resolveu ser extremamente romântica e apaixonada, que enviou cartas amorosas para todo mundo e agora. No segundo filme da franquia, a gente percebe como que essa evolução da personagem vai acontecer no momento que ela descobre que Peter não é o único homem perfeito que existe no mundo. Dá uma olhadinha em como foi a minha conversa com eles e assim que terminar eu volto aqui para falar mais um pouquinho do que eu achei no filme. Bora lá. This is my first date. We've gone out on a bunch of dates. Yeah, but those weren't real. Nice to meet you. Hi, I'm Lana. Nice to meet you. First of all, welcome to Brazil. Thank you. Are you having a good time here? Oh, the best time ever, yes. We can't wait to actually like go out and like see the world because we're in this little box. Out there. But yeah, it's amazing. The fans are just so crazy about you guys. Mm. Yeah. You're exciting. It's for incredible, man. We just got back from Tudum Festival. Yeah. And we went on stage, man, and these beautiful people just screamed and gave oh us so God. Much love. And like, I've never experienced we were like, you know, engaging with them and they were it's reacting crazy. And it was back and forth. And yeah, man, that was amazing. A wild experience. Oh, great. I'm glad. First of everything about the movies, it would be perfect if we have a boyfriend. Half Peter, half John Ambrose, don't you think? They're just so Yo, perfect. That sounds like a good match made in heaven. I almost wonder if Lara Jean is a little bit of both? Half Peter, half yeah. John Ambrose. Because Lara Jean's sharp. She's sharp and her sarcasm is good. Yeah. And on point. And she's also very friendly and I don't know. Maybe you do have it in Lara Jean. Yeah, you know what? Like, yeah, and that's what you talk about often too, is that she's okay by herself. You mm-hmm. know? And she really is. Where are we going? I figured this would be the place to give you this because this is where it all started. We found at this movie that Lara Jean and John Ambrose are Hufflepuff in Harry Potter. Yes, they are indeed. What is Peter in Harry Potter? Gryffindor? I think he thinks he's Gryffindor. He is so Gryffindor, yeah, isn't he? He's so Gryffindor. Oh, it's so sweet, yeah. He's so sweet, isn't it? Yes, it is. For the fans, what can we expect for To The All Boys Part 2? You can expect to feel very surprisingly confused. Like, I think people are going to go into it like die-hard Peter Kavinsky fans. Mm-hmm. Like, there's no world that my mind will be changed. And then I firmly believe that they will be swayed and it is confusing. I think it's gonna be like Team Edward, Team Jacob all yeah. over again. Because that was a hard pick mm-hmm. between those two. Yeah, and only now, after years and years and years of sitting on it, have I found my team. Yeah, yeah, yeah. It's gonna be something debated for eons. I want to know what was the most exciting moment for Lara Jean at the movies, because she has intense moments with Peter, with John Ambrose, and with Jen. Yeah. It's very important for all the girls that are fans of Lara Jean to see her relations with Jen. 100%. I don't think this is talked about enough, mm-hmm. But the female relationships in this movie it's and in strong. All of our movies are, I think, the most important relationships. Yeah. I think that Lara Jean's relationship with her sisters is a sisterhood that is so strong and so supportive. Mm-hmm. I think her relationship with Jen is very realistic, and I think that her communication with her is so key because she
it really shows that people might be going through something, and they sure are going through something, and you won't know until you ask them. Mm-hmm. And that's important for me. And then also the strong female, just like the, all of the strong female figures in her life. Mm-hmm. We have Stormy, we have Trina, all those people, all those women are so important and crucial to the story. Yeah. And I think that we should also be celebrating those female relationships and how strong they are just as much as we're celebrating the boys, for sure. Are you okay? Mm-hmm. You know who I am? John Ambrose McLaren. And for the last one, if you could keep one moment with to the all boys to put in a time capsule, what could be this moment? One moment to put in a time capsule. Yeah. From the movie? Yeah. A moment or a thing? A thing, could be a thing. Either or, okay. When I shot the sequel, my makeup artist worked this whole time on creating a scrapbook that had pictures, candid photos of myself and my castmates and the crew, and then the crew and the cast all wrote me letters. And at the end of when we wrapped the sequel, she gave it to me. And I would photocopy that, and then put the photocopy in the time capsule and keep the real one. I don't know. I don't know what I would put in there. I don't know. I know. Maybe that the 6 hours we spent in the treehouse or longer. Oh. Yeah. Take those moments and just like put them at. Put the time capsule in a time capsule. Like, you know, in Black Mirror when they can go through their like memories. Mm-hmm. Do that, but with that whole like day of us shooting the treehouse scene. So great! Thank you so much. Thank you. And congratulations. Thank you so much. Are so cute. Are you okay? Look, I want to say that I really. I appreciate it, but it's never gonna happen. Ó, eu vou dizer pra vocês que eu fiquei muito orgulhosa de mim mesma por fazer a pergunta de Harry Potter no meio da entrevista. Eu precisava contar pra eles que Peter era muito Grifinória e eu fiquei muito feliz que a Lana, ela realmente se empolgou com essa pergunta e ficou tipo, ai, ele é muito Grifinória. Não é a vontade de, tipo, ser melhor amiga, trocar WhatsApp, essas coisas. Eu amei o segundo filme de Para Todos os Garotos. Vou confessar a vocês que o John Ambrose, ele não me enganou em momento nenhum. Eu não gosto desse tipinho, entendeu? Pra mim, era Peter do início ao fim, esse amor precisava prevalecer e eu não caí no conto de John Ambrose. Mas eu sei que uma galera caiu no conto de John Ambrose e ficou torcendo até pelo cara no meio da história. Comenta aí pra mim se você curtiu ou não esse segundo amor de Lara Jean. Eu sei que toda menina precisa ter esse momento de reflexão sobre seus relacionamentos e seus primeiros amores. Eu acho que esse momento da própria Lara Jean foi muito incrível nesse segundo filme. Ela cresceu muito, ela entendeu que não precisa de ninguém para ser feliz. É aquela parada do copo totalmente cheio e o amor que você tem na sua vida, ele transborda esse copo. E ela aprendeu isso nesse filme. Eu acho que é uma boa lição para todos nós, independente se homens ou mulheres, a gente precisa entender que amor próprio tá acima de todos os outros amores. E eu também fico muito feliz dela desenvolver ver bastante a pergunta que eu fiz sobre a Jen, sobre a melhor amiga da Lara Jean, quer dizer, a ex-melhor amiga que voltou a ser uma amiga muito querida. Eu achei muito bonita as cenas delas duas no filme, esse entendimento, sabe, de que essa relação não precisa terminar só porque você tá começando a namorar, só porque existe um homem agora na sua vida ou uma mulher na sua vida de forma romântica. Eu acho que essas amizades, elas precisam ser fortalecidas com o tempo e a gente precisa sempre lembrar quem são as pessoas que nos apoiam nos momentos mais difíceis. Então é um filme que fala sobre família, sobre relacionamentos, todos os tipos e principalmente sobre se amar e se permitir amar outras pessoas que nem sempre estão na mesma sintonia que você. Conta aí pra mim o que você achou do filme, se você gostou da história, se você amou a cena do vestido verde de Lara Jean descendo pelas escadas. Eu fiquei apaixonada, a cena da neve, gente. Fiquei um pouco decepcionada quando eu vi o making of e eles disseram que foi gravado com papel. Fiquei um pouquinho decepcionada, mas tudo bem. Eu acreditei naquele frio ali, tava me dando nervoso dela de vestidinho na neve. Tava me dando, mas ainda assim eu gostei muito da cena.
Comenta aí o que, que você achou de Para Todos os Garotos número 2. Se você amou este casal maravilhoso, perfeito, sem defeitos, como eu. E se está ansioso ou ansiosa já para a estreia do terceiro filme em 2021. Porque aqui nesse canal, queridos, a gente sofre por antecipação. Obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Beijos. E tenham todos uma semana ou um dia dos namorados americano romântico e maravilhoso. Tchau.